Bê, o nosso convidado de hoje é um cinéfilo de carteirinha. Desde criança já gostava do mundo do cinema e hoje o cinema faz parte da rotina dele. O Rafael Lopes, ele é publicitário de formação, não é? Isso. Mas o cinema, ele faz parte do seu dia a dia. Conta pra gente como que funciona. É, na verdade ele veio já de pequenininho. Eu tenho até as imagens de eu indo na locadora com a minha mãe. Na época era só filme dublado, né? Tinha uma sessão enorme que eu ia lá, tinha 9 anos, né? Aí depois eu lembro até o primeiro filme legendado de suspense que eu vi com a minha mãe, né? Acho que eu tinha uns 12, 11 Qual anos. Era? Eu lembro até hoje. O Vizinho, um filme macabro, assim, de um vizinho bem doente, assim, mas enfim, quando eu vi aquele filme, nossa, aí as portas se abriram, né? Porque filme legendado era o que mais tinha, né, e tal. Aí foi, né? Aí eu ia com a minha mãe na locadora e comecei a ver tudo com ela. Minha mãe também era apaixonada, até hoje ela é apaixonada por cinema. E aí foi. Aí o mundo se abriu, né? Porque é muito filme, né? Aí quando essa locadora que a gente ia, a gente comprou essa locadora. Então quando eu comprei essa locadora, você imagina que eu tinha, não lembro quanto, mas eu tinha 5 mil filmes à minha disposição. E faltavam horas no seu dia pra ver tanto Exatamente. Filme. Exatamente, fora os que chegavam. Então eu queria ver os novos, queria ver os velhos, queria ver tudo. Eu vi uns, mas na época eu conseguia ver 4, 5 filmes por dia. E assim, e desde então eu não parei mais, né? E o legal é que hoje você conseguiu inserir essa sua paixão, acho que ajudar muita gente a escolher o filme do fim de semana, a escolher que filmes assistir. O Rafael, ele tem um Instagram que é super, né, super, tem várias curtidas, várias pessoas seguem, e é muito legal, que é o Cinema Lucos. Isso. Né? E hoje você consegue ajudar a gente a escolher os nossos filmes também. Isso, o @CinemaLucos eu criei em julho do ano passado, por hobby mesmo. Ainda é um hobby, adoro postar nele. Na verdade, eu faço uma triagem, porque o mundo do cinema, ele é muita informação, é muito lançamento, é muita coisa. Então, eu seleciono mais ou menos o que eu... Não só o que eu gosto, até porque eu gosto de tudo, mas o que eu acho mais interessante, né? Tanto de dica, quanto o que vai lançar, o que tá acontecendo. Enfim, e tento dar uma... Né? Dar uma resumida. Uma triada isso, mesmo, né? Pra tentar informar. Porque hoje em dia é o que eu falo. Com essa história da internet e tudo mais, é tanta informação que a gente tem, de tanto filme, de tanta... A gente já sabe que vai lançar em 2020, Sim. né? Então o pessoal já se prepara hoje pra 2020, né? Até lá o que vem de informação. Então a gente tenta dar uma resumida em tudo, dar dicas. É um hobby, assim, que eu compartilho. Hoje a gente tá, acho que, com quase 40 mil seguidores. Brasil todo. E assim, eu adoro, né? Dividir essa paixão com outras pessoas, né? Que não são só filmes que você consegue indicar, né? O legal é que você mistura, assim, tem o mundo da sétima arte, ok. Mas tem os seriados, que são muito ricos também. Tem filmes pra você ver pela internet, não é? Tem muita coisa. É o que eu falo, ainda mais hoje em dia, as séries, então, que estão dominando o mercado. Cada ano, mais séries. As antigas são renovadas. Então, assim, você não consegue acompanhar mesmo. E é o que a gente estava conversando, né? Porque o volume que as pessoas estão fazendo, que as produtoras, que todo mundo está fazendo essas séries de ótima qualidade, é tão grande que nem se a gente quisesse assistir tudo que todo mundo indica, a gente consegue. Então tem que ter essa triagem mesmo, porque é muito difícil, é muito volume. E tem uns seriados que eu não sabia, né, que iam existir, que iam acontecer. E o Rafael me informou que tem filmes que a gente gosta, que a gente assiste no cinema, que vão virar seriado, não é? Ah, tem muita coisa. O Exorcista agora já vai lançar o seriado, a Profecia, já lançou, tá lançando também um seriado baseado no filme, aquela série antiga, você lembra o MacGyver? Sim, quem não viu, né? Já estão fazendo uma nova edição do MacGyver, uma série, a franquia Busca Implacável do Liam Neeson também tá virando série. Então assim, eu acho que acaba também eles tendo que partir, porque o filme faz tanto sucesso, né? Sim. Que eles, né, abrem o leque na série, né? Pra dar mais tem bastante conteúdo, né? Uma vida útil maior, aquele assunto, né? Que teve tanto fã. E a produção das séries tá incrível, né? São praticamente mini-filmes, às vezes. Exatamente. São séries, assim, que... É uma melhor que a outra. São produções que não dá nem pra gente... A gente dizer qual que é a melhor. Eu brinco até que
a série que você não viu é sempre a melhor. É que nem Disney. Sim. O brinquedo que você não vai na Disney é o melhor. Você fala, ah, não fui. Ah, você perdeu o melhor. A série também. Você fala, ah, essa eu não vejo. Você perdeu, essa é a melhor. Mas se você pudesse indicar três, então, que mais imperdíveis, quais seriam? Olha, hoje eu... Tem os zumbis que dominam uma parte do mercado, né? Que é The Walking Dead. Que sim, é muito bom. Até quem não gosta dessa coisa zumbi, morto-vivo, gosta. Porque tem um drama, os personagens são muito bons. Eu acompanho desde o começo. A How to Get Away with Murder. É ótima, excelente também. A Viola, eu acho que é... Ela é ótima, né? Ela é boa, é uma série dinâmica, não tem assim... E que você fica ansioso, ansioso, né? Ansioso. Scandal também... É da mesma... Isso, é da Shonda Rhimes, sim, que também tá dominando, né? Lançou uma agora também dela. The Catch, isso mesmo. E ela tá dominando também o mercado das séries. A private investigator who never thought she could be conned. A con man who never thought he'd fall in love. Game on. From the executive producers of Grey's Anatomy, Scandal, and How to Get Away with Murder, comes the sexiest game of cat and mouse on television. Wanna play? Let's play. The Catch, coming to TGIT on ABC. E esse ano a gente tem também uma coisa muito bacana, que são várias estreias, né, que você estava me contando, que são estreias super aguardadas para junho e julho, né? Sim. Me fala algumas delas. Olha, até o final do ano, inclusive, tem muita coisa boa para lançar. Estão esperando muito Procurando Dory, é o que mais, sim, eu tenho, assim, que eu tenho ouvido, me mandam mensagem no Instagram perguntando para divulgar mais informação, etc e tal, porque foi um sucesso Procurando Nemo, né? Não, e foi uma geração, foram gerações, né? Exatamente, que até hoje assistem Procurando Nemo, adulto, criança. Então aí eles tiveram que pegar o personagem principal, que não foi o Nemo, né? Sim. Foi a Dory, que o pessoal até hoje... Você tem mais cativante, o personagem mais cativante. Você tem um amigo esquecido, você chama de Dory, né? Sim. É muito engraçado. Vai lançar agora no final de julho. Temos também o Animais Fantásticos e Onde Habitam, que se passa, sim, no mesmo universo do Harry Potter. Já não é para agora, é para o segundo semestre. Tem o Lar das Crianças Peculiares, que é o novo do Tim Burton, também muito aguardado. A gente tem um universo inteiro, né, que tá sempre sendo criado, se renovando. E exatamente, algo que é muito bacana, que a gente discutiu também, é que a gente tem muito acesso, parece, né, agora à informação, com esse mundo todo tecnológico interligado. Uhum. E acaba que as pessoas, elas têm muito acesso a críticos e a críticas, e isso é uma faca de dois gumes, não é? Ter muita informação é muito bom, né? Você tem acesso a filmes que você jamais teria antigamente. Eu tenho visto filmes dinamarqueses, filmes russos, que eu jamais saberia que pudessem existir. E hoje em dia, na internet, você tem blogs muito focados nisso, do terror mundial, suspense, drama, enfim, tem de tudo, né? E esses filmes, às vezes, nem chegariam ao cinema, e por conta da informação que a gente tem sobre eles, a gente tem festivais de cinema também. Tem festivais de cinema, tem festivais de curta. É muita coisa, é muita informação. E esse lado também da gente ter muita informação, e aí você... Primeiro que você já não sabe o que ver, né? Que tem lá... Descrevendo o filme inteiro já. Exatamente. Aí você vê os comentários, todo mundo já tá dizendo que esse filme é bom. Aí tem os famosos spoilers, né? Sim. Que hoje em dia estragam muito a brincadeira, né? Eu lembro que antigamente a gente ia no cinema, sempre tinha um engraçadinho que saía da sessão e gritava o final do filme. Sério? Ainda bem que nunca aconteceu isso na minha vida. Eu lembro disso. Na época do Sexto Sentido faziam muito isso, muita criança e tal. Isso era o spoiler, né? Hoje não, o spoiler hoje tá... Você abre Qualquer lugar, abre o celular e já tá... Qualquer rede social já tá na sua cara, você fica com raiva, né? Mas é isso, você tem muita informação, mas ao mesmo tempo você tem informação às vezes até demais. Por exemplo, os filmes às vezes vão lançar. O que acontece? Você tem o foto das filmagens, você tem o teaser, você tem o trailer 1, o 2, o 3, o ator publicou um vídeo. Quando você vê, você já
sabe tudo que você vai assistir. Isso é bem legal do seu do Instagram, né? Do Cinema Lucos. Porque você consegue dar essas dicas de filme sem ser tão assim... Falar, olha, isso é ruim, isso vai acontecer, isso. E é ruim, porque é exatamente o que você falou. Você tem que instigar a pessoa a ver o filme. Ou citar o mínimo de detalhes possíveis pra deixar com vontade. Mas não estragar a surpresa. É, tem que ser imparcial. Até porque o que um gosta, outro não gosta, entendeu? Sim. Você não pode... eu não sou crítico. Eu dou minha opinião e mesmo assim eu... Tente ser bem maleável, porque o que eu gosto, você pode não gostar. Não dá pra gente identificar o que é um filme bom, o que é um filme ruim. Que nem o Oscar. O Oscar é muito polêmico. Muito subjetivo, todo né? Todo mundo fala, eu amo ou odeio, entendeu? O filme ganha o Oscar e a pessoa detesta o filme. Pô, e ganha o Oscar. Não é... Ele é bom, ele não é bom. Pra você foi bom. Então, tipo, não dá pra gente dizer o que, que é bom exatamente. Eu tenho um gosto muito eclético. Eu vejo desde o filme europeu. Isso é... Eu gosto de filme trash, eu gosto de filme de vampiro, de super-herói, de drama, de suspense. Eu gosto de tudo. Desde sempre, eu sempre gostei de tudo. Eu não tenho um específico que eu fale, ah, esse é o tipo de filme que eu quero ver. Pensando que você é praticamente uma biblioteca de cinema, eu queria que você me dissesse três filmes imperdíveis. Pode ser de qualquer categoria, pode ser um filme cult, um filme blockbuster, qualquer um. Mas três filmes que, assim, você falaria, olha, assiste esses três na vida, se você puder escolher três. Olha, é muito complicado. Porque eu vejo muito, eu esqueço muito também. Então eu sempre acabo falando um pouco mais dos recentes. Se eu fosse te dar uma dica do cinema agora, eu te daria A Vingança Está na Moda. Que tá no cinema até, a gente pode exatamente conferir. Lançou na semana passada com a Kate Winslet. Excelente, não tinha noção do que era o filme, da história. Esse eu fui realmente sem ler nada. Acabei gostando bastante. E para quem tem Netflix, né, que hoje em dia esse o serviço streaming todo mundo tem, tem alguns recentes que eu gosto bastante. Acho que todo mundo vai gostar de Little Boy. É um drama, assim, para toda a família, de chorar. Mas ai, preciso assistir. Uma graça de filme. Quem gosta de suspense, tem O Presente. É um suspense... Teve há pouco tempo no cinema, um suspense diferente, bem psicológico, assim, um thriller bem psicológico, que também é muito bom. E tem o Horas de Desespero, que é ação do início ao fim, muito tenso, com o Pierce Brosnan e com o Owen Wilson, que é excelente. Enfim, tem muita coisa, principalmente hoje em dia o Netflix está adicionando muito rápido os filmes, as séries. Eu coloco muita novidade no início do mês, que sempre vai chegando alguma coisa. Mas assim, são filmes que eu particularmente gostei. Filme, pra mim, ele é uma fuga de tudo, de problemas. Você tem que entrar ali, entrar na história, entrar nos personagens, né? Terminar o filme e você achar que você... Né? Quando eu era criança, eu lembro que terminava o filme, ou eu me achava o super-herói, ou eu queria ser o advogado, eu queria tá ali naquele mundo, né? Você imerso não... naquele ambiente, naquele mundo mesmo, exatamente. São 2 horas ali que você tem que focar. Bom, Rafael, eu queria te agradecer por todas as dicas, as curiosidades. Eu acho que você tá mais do que ambientado nessa sala de cinema, né? E acho que agora a gente tem que continuar conferindo as dicas, as novidades pelo @cinemalucos, né? Que sempre tá sempre postando novidade, sempre teasers, trailers e muita informação. É isso mesmo. Eu que agradeço o convite, tô sempre à disposição. Se quiser falar de cinema, é com a gente mesmo. Lá no Instagram, @cinemalucos, para quem quiser, pode mandar direct. Dicas também, eu recebo muitas pessoas pedindo dicas mesmo, de filmes mais pessoais mesmo. Pode mandar direct, a gente responde. E estamos aí. Eu que agradeço. É um canal direto, então, com um super entendedor do mundo do cinema. Obrigada e até a próxima.